Olá meus amigos e amigas, o vídeo de hoje tratará sobre o tema leitura e escrita. A importância da leitura nas nossas vidas é maior do que nós imaginamos. Ler não é apenas interpretar sinais, símbolos, frases, palavras, sinais gráficos. A leitura, antes de tudo, interpretar um pouco do que é o mundo. Quando eu leio, eu estou internalizando experiências que geralmente me vêm a partir de outras pessoas que também já vivenciaram algo e procuram externalizar aquilo por meio da escrita. E com isso surgem obras, com isso surgem livros, com isso surgem tratados, artigos científicos, todo tipo de escrita. Desde a escrita didática e aquela de tom professoral, feita para que as pessoas aprendam uma matéria, até a escrita poética ou a escrita de uma receita de bolo, por exemplo. Todo tipo de escrita requer um tipo de leitor. E todo tipo de leitor tem que ter uma disposição prévia para o texto. Se você lê poesia, você lê de um jeito. Você tem que estar aberto. Você tem que estar sensível às emoções que vão brotar das poesias. Você tem que estar com a sua mente livre, sonhadora, emancipada, relaxada, para dali absorver tudo o que de belo existe naquela leitura. Se você vai para a sala de aula e lê um livro didático, você tem que estar aberto e atento, com foco naquilo que você tem que deter, compreender e absorver. Se você lê uma tese, uma dissertação ou um artigo científico, você lê com uma outra disposição. Você tem que ler com a disposição da curiosidade, da arguição, do questionamento, do perguntar-se sobre o que você está lendo e sobre o que é mais importante absorver naquela leitura. Da mesma forma, e agora falando sobre o ato de escrever, sobre a escrita, todo bom leitor e todo leitor voraz, o leitor que lê muito e de tudo, e aqui fica a minha sugestão e a minha dica, eu costumo dizer e dizia a todos os meus alunos e digo, leia um pouco de tudo, desde bula de remédio, desde receita de bolo até um jornal impresso, escrito, leia de uma tese científica, de um artigo científico até um romance de ficção. Leia poesia, leia prosa, leia o jornal do domingo, enfim. É importante que você tenha essa visão ampla das coisas e que você tenha uma gama de leitura que te enriqueça interiormente, porque tudo aquilo vai ficar de alguma forma em você. Mesmo que não fique tudo que você leu, mas muito do que você leu vai lhe tocar diretamente e a sua alma e a sua mente ficarão conectadas e marcadas por aquilo ali. E ao ler bastante, você não só conhece mais as regras gramaticais, como conhece as estruturas, a forma de desenvolvimento de um texto, como é que se introduz um texto, como se desenvolvem ideias e como se conclui um texto. E com isso, também a forma de escrever, a norma culta, você vai entender melhor como se escrevem as palavras, com que letras usar, e isso vai para a sua escrita. Portanto, está, de certa forma, indissociado o ato de ler e o ato de escrever. Não quer dizer que toda pessoa que lê vai escrever muito, e nem toda pessoa que escreve muito é necessariamente um grande leitor, mas se você escreve bem, é porque você lê bem, você interpreta, compreende e entende bem. E toda leitura é válida, mesmo aquela que aparentemente não traga tanta vantagem. Você está abrindo o seu mundo interior, você está enriquecendo o seu mundo interior. E enriquecendo o seu mundo interior, você enriquece a sua existência, ela se torna mais significativa. É esse meu vídeo de hoje, eu deixo para vocês esse relato e essa dica. Até a próxima. Tchau.